Fala pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje trazendo um unboxing, na verdade são duas unboxings que uma complementa a outra, beleza? Primeiro eu vou falando aqui da minha tela pro meu Dodge, que eu comprei para colocar no meu Dodge. Vou até pegar ele aqui. Esse aqui é o meu Dodge, ó, quebrou a tela, o carro passou por cima e eu comprei no na AliExpress. Aí chegou, tá? Paguei R$ 80. Essa tela já esteve mais cara. Da outra vez que eu comprei, eu paguei R$ 160. R$ 176 com frete, não teve taxação. E agora com a taxação e o frete saiu por R$ 129, tá? Então vou tirar aqui. Veio bem embalado, né? Tem até um vídeo eles mostrando como eles embalam o produto. Entendeu? Bem embaladinho a tela, para não correr risco de sofrer qualquer tipo de dano. Que eu já comprei uma película pro meu celular, o S20, que veio quebrado. Tá aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Como todas as telas, eles mandam isso aqui, ó. Que não vai ser necessário. Não vou usar. Que no caso é pra você tirar aquelas laterais. Como eu não vou trocar a capa, né? Vou trocar só a tela. Isso aqui para você remover a tela. Só que é muito frágil, não dá pressão suficiente, não vou precisar. Isso aqui eu vou precisar, tá? Esse pezinho aqui de plástico também, eu vou precisar, tá? Só esses itens aí. Esse aqui e a chavinha não. Então vamos colocar de lado aqui. Aqui, ó. Essa aqui, no outro vídeo eu não expliquei. É a cola. Isso aqui é a cola. Essa cola aqui eu não recomendo vocês colocar, entendeu? É a colinha que vem. Ó, é a cola. Você vê a qualidade, entendeu? Da outra vez eu coloquei e não deu para usar na chuva, tá? Essa aqui é a tela. Olha só, linda, cara, linda. Ó, vem com a proteçãozinha aqui, né? Esse aqui é o cabozinho que eu vou encaixar lá. Tá? Então vou colocar de volta aqui e vou mostrar o que eu comprei para poder usar, substituir isso aqui. Eu vou mostrar para vocês como trocar isso aqui. Agora eu vou mostrar de um jeito que vai ficar bem claro para vocês, tá? Essa cola aqui, ó, não usa, tá? Isso aqui eu não vou usar. Vou colocar aqui. Aí eu comprei no Mercado Livre uma cola apropriada que é lá, o pessoal fala que ela cola tudo, é para celular mesmo, 100%. A prova d'água, tal. Aí eu comprei essa cola aqui. Eu comprei até um tubo maior, né, cara? Eu paguei R$ 40, deu R$ 50 tudo. Aí vem com esses grampos aqui. Essa cola aqui é muito boa. É a que o amigo aqui usa, ó. B7000, né? Esse aqui é o nome da cola, eu acho. E a prova d'água. Você vai colocar um pouquinho, ó, para você ter cuidado, ó, tipo uma pontinha que eu não tinha visto aqui, ó, uma agulhinha. Vou colocar um pouquinho aqui no meu dedo aqui para ver como é que sai. Vou colocar de volta aqui. Ó, ela já começa. Ela demora um pouquinho. Claro que eu vou limpar aqui, senão vai colar meu dedo aqui. Limpei. E ela veio com essas presilhas aqui, pessoal. Tá, já vou rasgar aqui. Isso aqui é para você colocar no na tela quando você usar a cola, né? Você usar no celular, ó. Vem com as duas pontinhas aqui que é para não arranhar a tela. Essa aqui é para dar. Vou até ver o teste aqui. Você vai pegar no meu Dodge, como ele tem a espessura muito. Ó, dá certinho no meu Dodge, ó. Deu certinho no meu Dodge. Eu vou colocar um em cada ponta. Vieram quatro. Dois aqui para dar aquela pressão para colar, beleza? Então, a cola eu comprei separadamente, tá? Vocês compram. Essa aqui eu vou guardar, né? Vai ficar guardada caso eu precisar futuramente, né? Mas é muita cola. Mas já comprei já para isso, né? Para futuros celulares aí quebrar a tela, eu mesmo tô trocando, então. Aqui, ó, as presilhas, mais a cola e a tela que eu vou fazer agora
o vídeo com vocês. É, vai ficar mais claramente eu fazendo a troca que eu fiz uma aí, coloquei no YouTube. O pessoal não gostou muito, que não ficou bem claro, beleza? Isso aí, pessoal. Valeu!